Farm Simulator 17. O seu bom. Ah, o jogo tá pausado. Oh, não coloca a música não. Não, dois comercial e um só. Fala, coloca assim, como é que tira o cartão do seu rabo? Tá 52, viado, tá 53 já. O fone arrebentou o ouvido, né, Lucas? Hã? O fone arrebentou o ouvido. Não é fazer o quê? Aqui, dá bicho. Dá, pô. Dá pro Guilherme jogar o Gigabits, né? Dá pra você jogar o Gig Beats. Já instalou todos os jogos, mano, que eu precisava. Instalou já. Farm Simulator. Farm Simulator. Você tá na live, Guilherme? Não. Ah, achei que você tava na live. Tá, duas pessoas de novo. Farm Simulator. Deixa eu ver aqui se não tá fazendo muito barulho. Farm Simulator. Mano, eu quero aprender como é que eu abaixo, cara. Ah, eu sabia tirar o celular. Mas eu tô vendo que não, assim, em cima. Não, é só o cientista mesmo pra fazer essa merda, hein? Não, o cientista fizeram, calma aí. Mão do jogo. É, semeando, colhendo, agricultura. É, personalizar. É, resolver. Não, falaram o experimento que era pra transformar em um super soldado. Olha o que o Cos virou. Ele fez o experimento com a própria filha, a filha dele, ela concordou. Ah, era pra ser um super soldado, como é que tipo ficou? O dente cresceu, o cabelo caiu. Fez a máquina de radiação, meu Deus do céu, vai fora. Tá louco, né? Não, se cientista é mesmo, né? Nem ele fala, vem pra casa. Como é que abaixa aqui, mano? Agora fodeu. Posso colocar os dois, ferro o ouvido. Ah, porra. Se eu nem for os fones no ouvido, porque o bagulho já faz um barulho da desgraça. Entra na live e vê se tá ouvindo o barulho. Hã? O que, que é isso? É que ela ficou? Não, ela é assim, ó. Ó. Ó, calma aí. Eles continuaram. Ó, ela era assim, ó. Ah, ficou toda barulho. Feia. Nossa, que horrível. É. Não. Esse cara é foda.
Tá, o que tem pra fazer aqui? Vamos ver aqui. O que tem pra fazer? Livrar-se da palha e feno. Farm Simulator. Deixar ela com 3 metros de altura. Porra. É pra correr. Ah, tá. Aqui são recolhidos as coisas. Pra aprender. Ah, pra acelerar. Acelerar os passos. Aqui são recolhidos. Vamos ver, né? E aí, você conseguiu? Tô vendo aqui. Deixa eu ver. Tem galinhas. E aí, você conseguiu? Farty, whatever. Aqui é pra farm, sei lá. Tá caindo pra FPS. Sementes e farm como X. Ah, já baixou o Elbit. FPS tá caindo, porra. Ah, beleza. Você levar comida pra ela. Dá logo uns drift aqui, ó. Acho que estranho. Não tem nenhum vídeo explicando como tirar, só tem um vídeo explicando como tirar a renovação do Xbox. Tipo, The Game Pass Live Gold. Aí, o próximo, aí eu não posso comprar nada e eu tenho que esperar meu pai colocar o cartão dele. Mês que vem. Pra quê? Aí quando ele vai colocar o cartão, eu preciso tirar. Tirar o quê? Aí eu não uso mais. Aí vocês ficam, sei lá, um tempo aí sai, eu acho. Ou tem que. Ela tem que ir no celular dela, e no Microsoft, eu não sei se tiver a conta dela. Você sabe a Microsoft, colocar a senha e e-mail e apertar, vai estar aparecendo lá o cartão, vai estar pagando, vai estar tipo tudo que comprou. Aí vai aparecer lá o meu que eu comprei hoje, aí ela vai ter que apertar cancelar alguma coisa assim. Tem que apertar remover cartão. Aí vai tirar o cartão. Bom, eu fazer isso, né? Logo depois que ele fez isso, ó, que ele fez. Sim. Depois que ele fez aquele experimento, se matou ainda. Cara, foda. Pra ele deixar a carta. Farm Simulator. Você viu o meu vídeo abaixando? Já. Eu acho que não. Já. Então GTA, meu filho, vai abaixar amanhã. Deve ser só amanhã. Eu não duvido nada que o GTA vai baixar só amanhã. Na hora que eu estiver indo embora. Não, puta doido. A internet é boa. Não, eu sei que a internet é boa, mas se eu desligar o Xbox, sai da minha conta essa porra. Eu tenho que ficar com o Xbox ligado, mó lixo. Só deixar o Xbox ligado. Não, geração. Acabei de falar. Você quer o quê? Sistema de trem. Você pode dirigir trens assim como qualquer outro veículo. Aqui você pode... Entendi. Então tá bom. Vamos pegar nos carinhos. Cara, você tá aqui ainda? Quem? O meu carrinho. Porra. Ah, ele é devagar mesmo, ele é bem fraquinho. Né, esse bagulho é ruim pra dirigir com esse negócio verde atrás. Ainda bem que tem bagulho automático, senão tá tudo lascado. É, existe, fala lá, tá falando aqui que existe vários prédios subterrâneos nas contornas. Nossa, por isso que tá demorando, ó. Vai bem devagarinho com os bagulho atrás. Você já tá fazendo. Você já terminou tudo? Não. Não, tipo esses bagulho de recolher já.
Tá enchendo, 95, 100%. Tá. Vamos lá, aqui ó. Preciso de muito dinheiro, cara. Vem tá aí no Farm Simulator logo. Aí se o farming se meter não for querer entrar no seu mundo, aí fudeu, né? Deixa eu ver se é assim. Sair aqui. Acesso negado, mas vai tomar no olho do seu bodrigo. É isso aqui, ó. Vai, coloca aí, vai. Aperta aí de novo. Tem que falar que você tá entrando, né, imbecil? Vai. Aí, ó, aceitar, louco, você já entrou. Aí, você não fala? É só uma véia. Eu como sabia que tinha que fazer isso na semana. Não é você. Aí, ó, aceitar, louco. Desgraçado. Tá, por agora... que você negou meu acesso? Será que tava com meu nome? Agora nem vi, eu tava apertando os botões pra ver se poderia abaixar esse bagulho e fazer o que porra. Aqui, ó. Mano. Cento, entendi. Ah, tá, foi. É, como é que eu vou levantar essa merda, cara? Será que é aqui? Mano, eu acho que é aqui, né? Ah, descobri. Descobri. Eu também tenho um trem. Você entrou no meu? Não, é igual o meu, eu acho. Tem que entrar no meu, né, imbecil? Ah, você tá mexendo no meu trem, cara. Você tá aqui, caramba. Eu tenho que ir pra algum lugar com esse trem? Não, você não tem que ir pra lugar nenhum. Tem que ficar aí, dando. Ah, eu não tô com carga. Cara, como é que... Pera aí, mano. Aqui, ó. Achei lugar. Vou comer um cu. Ó, oh, bem gostoso, né? Não fica movendo o trem, não, desgraçado. Parece uma puta enrostida. Eu tenho que ver quanto que eu tenho de... De coisa.
Quanto que eu tenho de... É, Brasília, Pantera... Reabastecimento... Ah, tem uns bagulho gigante aqui... Pera aí... Total saldo... É, pagar... Pedir... Água, limpeza, batatas, beterrabas. É. Tá fazendo o que, Luciano? Cultivando aqui os bagulhos. Não, deixa ele cultivar sozinho, pô. Como que faz? Pra saber, né, imbecil? Deixa aí, ó. Tá. Não, deixa ele cultivar sozinho. Pera aí, tem que ver os bagulhos aqui, já tá abastecido, tem que ver. Ah, dá pra fazer planta. Dá pra fazer muita coisa, mano. Pera aí, tem que ver os bagulhos aqui, já tá abastecido. Ah, dá pra fazer planta. Ah, esse aqui eu me recuso a fazer. Esse aqui é um abuso pra fazer. Ele tá fazendo automático, né, imbecil? Não, eu sei, mas eu não... É, Lucas, seu mula. Mula. Ele tá fazendo automático, né, imbecil? Aqui meu carrinho. Meu trem. O trem. Esse carro aqui. Nossa. Que pau. Enquanto isso, o que a gente faz? O maluco tá vendo tudo sozinho? Pera aí. Tem que ver como é que minha carga. Deixa eu estacionar com isso aqui, velho. É, vou te seguir. Não tem nada a fazer. Pera aí, eu tô com 17 mil, né? Deixa eu ver, eu preciso comprar um desse aqui, ó. Um desse... Como que eu faço pra ganhar dinheiro? A gente tem que vender as coisas. Tem que vender o trigo. Ah, tá. Tá crescendo o trigo aqui. Dá pra jogar água aqui, bicho. Cresceu mais rápido, eu acho. Jogar água? É. Pelo que vem no tutorial. Pera aí, vou ter que comprar... É, pera aí. Oito mil, né? Vou ter que comprar... Vou ver. O que que é quanto? Caralho, o mais barato é 45 mil. E aonde que eu vendo, cara? Caralho, mais barato é 45. Promoções nenhum. Peraí, tô com 17 mil, né? Ai, dá pra me jogar deitado. Peraí, dá pra vender os bagulhinhos. Mas eu preciso de um desse maior, cara. Qual que é um desse maior? Esse aqui é de cocô? É de... como é que é? Strume.
Isso aqui é espalhador de fertilizante. Isso aqui é de os reboques autocarregados, são reboques com seu próprio sistema de hélice. Esse aqui é os espalhadores de adubo, melhora as colheitas nos seus campos. A gente tem que comprar um desse pequeno. Os expósitos adicionados aumentam a capacidade dos seus pulverizadores. Ah. A gente tem que comprar um desse. Eita, aqui só tem bagulho caro. Tem um 9, tem um 19. Mano, eu vou entrar no... Luca, vê se você consegue me ver chegando aí. Consigo. Vai, oi. Meu Deus. Que bosta, mano. Os bonecos é mó feio. A gente tem que ver o que a gente vai fazer. Bicho. Peraí. Mano, eu vou fazer assim, ó. Ó, vou comprar um desse. Custos iniciais. 700, 5 dias. 3 metros. Mano, eu preparo o campo. Nossa, quando eu jogava no 15, eu tinha um desse aqui, ó. Um desse, era um desse. 52 mil eu comprei. Era um desse que eu tinha. Eu sabia vender esses negócios, só que eu não sei mais onde vende. Bicha. Eu não sei mais onde que a gente que entra. Ele tá perdendo todos os botões aqui pra ver se... Eu sabia vender esses negócios, só que eu não sei. Se vai... É... Vem aqui na cozinha, bicho. Eu vou voltar a chão com o meu bagulho. Gustavo, a gente tem que levar esses bagulho por algum tempo. Fazenda da maninha... Mano, a gente tem que ver... Mãe, bora, cara! Abra uma só. É trigo, a gente tem o quê? Cara, é difícil, mano. Não é fácil essa porra, não. A gente tem que pegar os moinhos aonde, viu? Deixa eu pegar essa merda aqui. Não tem como ficar automático alguém aqui nesse carro. Não, isso aí não. Que estranho, cadê aqueles bagulho que derrama? Achei, cara, é isso aqui, ó. Como é que derrama, mano, agora? Isso aqui já terminou, João.
Canola, canola. A gente tem que ver, fábrica, o que que tá dando mais? Ponto vendas. Tá dando mais é Gold Crust. Vê onde é Gold Crust aí. Aperta aqui, ó. Aperta no LB e aqui, junto. LB? Diz aqui, junto. Você vê o mapa, é. Procura aí Gold Crust aí. Gold? Crust. Gold Crust? E essa canola aqui, ó. Gold Crust. Achei. Esse aqui, ó. Gold Crust. É, Gold Crust Pacific. É, Pacific. Achei. Pacific Guarda. É, então é granola. Oh, é, canola. Pacific. Vamos começar a encher. Aqui, olha aqui, ó. É perto do 13. Gold Crust. Beleza, Gustavo, é. Faz assim. Faz assim. É, já que eu tô com 16 mil, pega um trator meu que tá. Isso aqui eu vou ter que aprender o que, que eu vou colocar aqui em cima, mano. Não sei o que, que eu vou pôr. Beleza, esse trator já terminou, que ele tinha que terminar. Cadê você? Tô ali. Tô no carro branco. Perto de você. Esse carro branco não vai ir. Aqui, ó, você tá aqui. Pera aí, vou mudar pra ele. Eu precisava comprar os negócios, mas tá, não dá agora pra me comprar não, porque tá muito caro. Tá, beleza. Aqui é Gold Crust, né? Deixa eu ver aqui, ó. Gold Crust. Tá soltar pra cima. Fazenda, Gold Crust. É isso mesmo, tá lá. Eu vou mudar pra cá. Pega esse caminhãozinho azul aí. Cara, você tem que ir a algum canto pra que eu vou. Ah, tem que ir na loja. Você vai na loja, na loja. Tá vendo? Procura a loja pra você ver aí. Loja, procura a loja. Achei. Vou comprar. Arrendar, comprar. Comprei. Pronto. Comprei. Vai estar lá na loja. Vai lá na loja lá, tá vendo? Aqui lá no cantinho aqui, ó, loja. Loja. Eu vou ter que aqui, ó, Gold Crust, você que falou o lugar aqui, eu vou ter que ir lá. Vou ter que subir, né? Não, o Gustavo tá coisando ali. Tá, eu vou vender a canola. Pra gente ganhar dinheiro. Isso daí vai ter que ir pra outro canto. Eu vou pra longe pra caralho. É, tem que ir pra lá, é tudo longe, né? Caralho, mano, bateu 6 pessoas agora, mano. Ah, é pertinho. Eu vou lá, vou. Ah, bateu 6, só porque eu falei, bateu 6 e menino pra 2. Eita porra, ô boca grande. Tá, beleza, eu vou pra lá e você vai pro outro lado, que vai ficar mais fácil pra gente. Tem que ir com ele, porque eu não quero dar viagem perdida, não. Se for com aquele carro mais rápido lá, não sei se ele vai conseguir pegar o negócio. É atrás, né? É atrás. Deixa eu ver quanto de canola a gente vai... Tem que ver se é aqui, né? Tenho muita certeza se é aqui, não. Ah, é aqui mesmo. É aqui, ó. Eu dei a volta pra aqui, cara. Ganhamos 16 mil de novo. Eu não ganhei nada. Não ganhou nada? Tá, vou voltar pra minha casa agora. Vou pegar mais canola. Ganhei 9 mil. Eita, pô.
Ela tá aí? Quero jogar. Não responde não, eu nem respondo esse cara. Vê se ela tá aí. Tira o mapa daí, Zé Buceta. Achei. Cadê? Perto do A. Calma, tem que chegar perto. Não, não é aí não. Caralho, minha casa, a casa tão pertinho. Pronto. Eu não vou vender muito canola não, só pra mim dar uma rendinha, porque vou ficar vendendo canola, quero deixar a renda maior, quero deixar ficar maior. Deixa eu ver o que tem pra vender agora. Só uma vez, eu não vou nem responder. Que é isso aqui? Amendoim? 1700, cara, eu tenho que deixar aumentar, né? Vamos reproduzir, eu vou deixar aumentar. Aí você já pegou esse carrinho, né? Tô pegando esse negócio, tô levando. Tá, beleza. Mano, esse carro não sobe direito, ele só vai, ele fica no 42, 43, 43. É, ele é assim mesmo. Só que eu falei, ele fica com 32. Deixa eu ver. O desempalador de adubo melhora as colheitas no seu campo. Deixa eu ver o que é isso aqui. 8 mil litros. Mano, se eu comprar isso aqui. Tudo que a gente comprar vai estar na loja, então, né? Uhum. Sim, vai estar tudo na loja. Eu tô na faixa. As ceifadoras cortam o capim. Ela corta o capim. Mano, tem que descobrir isso aí. Eu tava, mano. Eu comecei a jogar, tipo, bem mesmo depois que eu comecei a assistir os vídeos no YouTube. E isso aqui é o negócio lá, né? Que você abastece com a bosta da vaca, que é estrume. Ah, entendi. Não, comprar o de 12 mil. Tem que comprar logo. Esse aqui, ó, de 70 mil. Isso aqui deve ajudar com a sua coisa. Coletor de farto, falecido. Ah, recolher. Ah, eu comprei esse, eu acho. Foi 89 mil, depois eu comprei esse aqui, ó. As enfardeiras. É, vai demorar um pouco pra gente poder fardar essas porcaria. É, mano, eu tô querendo. Chegou? Tô chegando. Aí você já ajuda a cortar, né? Nossa. Isso aqui é o que? De milho? Não é pra. Ah, tá, entendi. Beleza. Cheguei, onde que tem que cortar? Esse aí, ó. Esse aqui? É. Vai demorar um pouco pra gente poder fardar essa. Não. Tira, não coloca no chão, não. Levanta de novo. É. Vai reto, fica reto, imbecil. Pera aí, mano. Tanque de adubo. Eu preciso de um desse aqui, ó. Tanque de adubo. Porque aí o espelhador de adubo melhora as colheitas nos seus campos. Eu vou comprar um desse aqui. Selecionar cor. Vermelho. Cor da roda. Branco. Padrão. Designer. Isso não vai mudar nada, né? É, não dá nada. É isso mesmo que eu tenho que comprar? Que vai melhorar os negócios? Tira o carro daí, Gustavo. Pera aí, deixa eu tirar o carro daí. Não vai atrapalhar. Colocou na automática? Não sei o que tá fazendo. Deixa eu tirar o carro daqui também, pra não atrapalhar. Você tá fazendo por aqui já? Como assim? Oi, tu pegou uma doidão. Entendi nada. Ah, esse tá mano. Como que ele chamou automático? Isso é automático? É. É o B. Não, se você deixar assim, ele vai só. Tem que pôr mais pra trás, né? É, pronto.
Vai. Esse aqui, mano, acho que é madeira, mano. Não tenho certeza se é madeira, não, esse aqui. Tá, beleza. Tem que comprar o bagulho que eu falei lá mesmo pra poder melhorar a colheita. E aí, caralho, peraí. Vou juntar mais dinheiro, cara, porque, mano, as vendas aqui tá bem baixa, mano. O problema é isso. Ó, o bagulho subiu de novo. É, 2.000 e pouco. É pra cortar isso aqui tudo? Sim. Peraí que eu fiz um bagulho aqui, aí o mal me cortou. É, eu vou ter que cortar. Depois vai ter que comprar a coisa. Comprar, não sei se isso aqui tem não, mas acho que vai ter que comprar um. Ou aqui tem? Acho que aqui não tem não, mano. Tem não, se pá não tem não. Cara, qual que é o que jorra aqueles bagulho lá? Mano, eu tenho que. Eu vou ver com o carro onde que tá as vacas, porque eu preciso de coisa. Preciso encher. Mas eu vou encher aonde isso, cara? Deixa eu ver aqui. Mano, aqui é os negocinhos que, né? É os fardos que tem que guardar aqui dentro. Aqui é os negocinhos que não sei pra que serve. As galinhas, vou pegar os ovos dela. Pra vender depois. Peraí, eu acho que o tratorzinho abandonou um lugarzinho aqui. Peraí, já terminou aqui, né? É, já terminou aqui. Vamos dispensar. Caramba, mano. Tem que reabastecer de novo. Tranquilo. Aí eu vou pegar esse aqui pra ficar mais rápido, mano. Pra colheita ficar mais rapidinho. Mais rápido. Colheita ficar mais rápido. É. Não, vai ficar uma porcaria. Não é não, gordo? Pô, esse maluco vai fazer o bagulho certo ali. Ih, pois. Pronto, só deixar ele fazer o trampo. Já, tem dois aqui já. Beleza, você, mano. Cara, tem que deixar os bagulho pra. É, pois é, mano. Eu tenho quantas terras? Duas? Duas ou três? Tenho duas ou três terras? Deixa eu ver. Uma, duas, três. Esse aqui também tá fazendo. Pera aí, cara. Tem que ver se aquele lugar tá plantado, mano. Ai. Aqui. Não, aqui. Ah, não tá plantado não. Não, aqui não tá plantado. Ih, tem que vou plantar. Não, não tá plantado não. Meu negócio não tá ali. Aqui tá plantado. Ali não. Eu já ia fazer os negócios nada a ver. Aqui não tá plantado. Aonde? Aqui onde eu tô. Como assim plantado? Ah, tava fazendo isso. Tem que ter um pô, ele vai pôr a semente. Só que eu preciso. Aqui tem o que? Milho? É trigo e milho, né? Aí eu vou escolher. Você ganhou o quê? Não sei, não, deixa eu ver. Seu dinheiro só tá baixando. Tá. Nem dinheiro eu tenho.
e descobrir como é que eu faço o negócio. O quê? Não, que ele falou que eu quero jogar o que irá responder, foda-se, mano. Cara, como, cara? Tá tentando deixar automático? Não, não é automático, eu não tô querendo escolher o meio. Que testa, tá, porra, que grande. Ah, esse é o trem que eu usei, é primeiro. Não, esse bagulho é amarelo. Seu motor. Não vi, não? Seu motor. Tem que comprar, né, essas porra. Ah, porra, eu não sei não, mas se quiser comprar, porra. Seus caras. Meu gangue bicho baixou. Baixou? Baixou. Tá baixando de casa agora. Ei, tá aqui, tá 3% ainda. Tá bom, puxa. Melhor do que um, né? Vai, não, roubado. Aí vai, 6%, 9%, 12%, 15%. Faz isso aí, você só vai demorar muito tempo. Tá ficando diferente a Terra? Vai. Tá ficando diferente? Quando tá. Você compra o Xbox, já vem pilha, né? Não. Não. Eu tava comentando com a Vitória, você foi muito besta, mano. Que eu? Imagina, foi, porque imagina, quantos anos você tem o Xbox, quantos anos você gastou de pilha? Dava pra comprar uns 3 Xbox. Quem? Minha avó. A Vitória? Não, doida, mas teve. Vitória, mas eu fiquei um ano com bateria, seu doido. Não, foi que? Bem pouco. Não, pega pilha um ano com bateria, né, também. Às vezes eu pego. Meu filho, tô falando pilha boa, Duracell, direto vocês estão muito tempo comprando pilha. 9,50 ali, fala aí, não coxa. Aí, ó. Comprou, ele tem um azar da porra. Comprou o carregador de pilha. Quebraram, sei lá, desgraça. Deixa na casa do Thiago lá. Ó, aqui, esse aqui nem tem muita função. Só que daqui, tipo, só tem função só de. Quando você comprou o seu controle novo na caixa, veio pilha? Veio. Veio? Ah, então por isso, olha lá. Aqui veio também. Só que olha a pilha que veio. Logo a duração. Então, meu também veio duração. Ah, então tá certo. É. Esse, ó, o controle do porco. Mano, como é que eu vou saber que eu tenho bastante coisa? Feio pra desgraça. Ah, é melhor do que o controle, Lucas. Controle do porco do Minecraft? É melhor do que o Ó, calma aí. É ridículo do Quick, eu não vi pra entendi tudo. Já. E aí, aqui, ó, o que você quiser comprar. Ó, tá zerado. Agora eu tenho um de trigo. Ah, 18 mil de trigo eu tenho. É melhor. Ah, deixa eu aumentar o trigo aqui, ó. O trigo tem que estar pelo menos uns 2 mil pra poder vender o trigo. Tá. O que eu vou comprar aqui, mano? Eu preciso comprar um bagulho. Tem mais coisa pra comprar. E eu sou novo, que moscão. Tem mais coisa pra comprar, cara. Eu pensei que você sabia. Não, eu vi agora o verdinho aqui, ó, indo pro lado. Ó, oh, serra. Dá pra nós comprar serra aí. Como é que nós vendemos? Como é que... Mano! Ah, é, Gustavo! Se nós comprar serra, nós temos como comprar, cortar as árvores. As árvores, aí nós pegamos a serra, coloca dentro do carro, aí nós traz pra cá. E como é que a gente vai pegar as árvores? As niveladoras são usadas para mover restolho ou silagem e nivelar as pilhas nos silos. Por que seu saldo vai abaixando? É gasolina. Vem abastecendo todos os carros? Você pode abastecer, ó, tá vendo? Você pode. E aqui, ó, esta máquina corta tocos de árvores. É, e essa aqui. É, essa máquina planta novas árvores. Você pode comprar paletes de mudas na loja. Mano, engraçado que tem uma pessoa entrando e saindo, mas não fala nada. Eu tenho raiva disso. Essa máquina desfaz os troncos e lascas. Ah, esse velho que serve para transportar tronco de árvores. Não, a única coisa que eu queria só era pegar os bagulhos da árvore só. Equipamento de silagem, tá vendo? Marca de virar feno.
aquele bagulhozinho lá que a gente precisa pro mapa crescer mais rápido. É. Que é o... coisinha lá. Esse aqui é o quê? Os depósitos transportam líquidos. Aqui é leite. Leite. E transporta porco e vaca e boi. Que é o quê? Feno. Tem que comprar pra dar leite. Aqui é o quê? É, carregadores compactos são usados para ampliar e transportar vários produtos. 64 pila. Esse aqui, né? É melhorzinho. Então a gente tem que ter um transportador para poder vender as coisas. É. Ô, Gustavo. Foi? Já tá crescendo. Ah, tá, que você disse que era um bicho. Os rebordes de barras de corte pode transportar as barras em segurança na estrada. Caralho, eu quero pesos. Ah, o peso. Mano, eu não sei como esse bicho ainda não tá só o osso que tá ali na parede. Tá vendo? Tem até peso também. Tipo, se tiver um bagulho atrás muito pesado, você coloca esse negócio aí e fica nivelado as rodas do trator. Os sacos grandes são usados para abastecer suas semeadoras. Entendi. Eu tenho que encostar o carro lá para poder eu escolher a semente que eu quero. Não, eu tô maluco. Tem dois carros só. É. Um de 100 cavalos, outro de 200. Aí, ó. O primeiro, acho aqui que é o primeiro. Aqui é de caminhão. Ó, tá falando aqui, só um país se salvaria do apocalipse zumbi. Deste modo, apenas a Coreia do Norte se salvaria do apocalipse zumbi. Já que possui 47,4 militares ativos, não ativos, por 1000 habitantes. Observa o ensaio, mas... Eu comprei um desse, ó. Esse aí, esse amarelinho aí. Nossa, apenas 12% da população sobreviveria. Né? Muito pouco. Isso aqui é o quê? É, carrinho serve de ligação entre um semi-reboque e um trator. É, isso aqui é o quê? Só com essa marca você pode restaurar o estado original do solo, excluir campos. Ah, você vai querer comprar porque seu dinheiro só tá baixando. Sai fora, eu quero não. Eu quero comprar isso aqui. Não, compra. Quero comprar, mas eu prendo. Mano, se eu comprar isso aqui, eu vou derrubar a árvore e eu vou pegar com o quê? Isso que é o foda, eu vou pegar com o quê? Eu tô procurando. Já tem garantia. Ah, eu preciso disso. Máquina, você pode limpar seus vidros com essas ferramentas sujas. O que é isso? Descarregue lasca de madeira nesta estação de venda para reproduzir calor e ganhar dinheiro. Nossa! Esta oficina a pé permite que você crie um ponto em qualquer lugar no mapa. Ah, eu tenho que ler esses bagulho tudo, mano, porque senão a torre de água pode abastecer seus tanques com água fresca. Não sei para que eu quero, mas tá bom. Ah, porra, olha! Nossa, 1.200.000, cara. Aqui, ó. 6 países. GoPro. 6 países. Pode ir aqui, que é vendido automático para você ganhar dinheiro. O que foi? Sei lá. Pode ir aqui, que é vendido automático para você ganhar dinheiro. Eu tô perdendo dinheiro, ó. Porque tem um monte de máquina trabalhando. Agora que você percebeu isso. Não, mas, ó, animais. Permite transportar animais. Você quer do que? De barra corte pode transportar barras de segurança na estrada. Mano, eu tô precisando de alguma coisa, ó. Essa porra dessa serra é boa, mas eu tenho que transportar com alguma coisa. Tem que ter alguma coisa pra transportar, mano. Mano, eu tô precisando de alguma coisa, ó. Eu acho que você corta e não transporta com nada. Transporta, cara. Olha, ó. Timberwood. Aí, tá vendo? Este veículo... é, transporta troncos de árvores, viu? Ah, então eu compro. Essa máquina é 54 mil, eu vou comprar com o seu cu, só pode. Essas máquinas fazem os troncos em lasca, viu? Ó, essa máquina faz os troncos em lasca, muitos grandes não podem ser processados. Ah, o primeiro que resistir ao apocalipse é o Japão. O Japão ainda, na verdade, em um conjunto de quase 7 mil ilhas com uma população gigantesca para um espaço muito restrito. O país é vítima constante de terremotos. Será que essa porcaria aqui
Essa merdinha aqui pega árvore, mano? É, isso aqui. Não. Você pode derrubar árvores com a sangue. Mas eu tô vendo esse ganchinho na frente dela assim, igual um gancho pra pegar. Isso que é um foda, mano. Segundo, porra, a Índia. Olha, mano. É a Índia que eu vou mandar. Poxa. Terceira, a Rússia, né? Que é grande pra caralho também. Ah, mano, vamos ver, vamos comprar, né? Até 5.400. Se der, se eu conseguir cortar. Olha! E na loja da Kiki. Sabe por que o Japão conseguiria por causa das katanas também? A Índia, por causa não, isso aqui não. Comprar, vai. 5.400. Urso pardo de estimação. É, eu sei que não tá aqui. Quem não podia faltar, né? Quarto. Kingston. Quarto. Estados Unidos, né? Quarto, Estados Unidos. Olha, Buft. Ah, eu só acho que você poderia me ajudar, né? Não. Olha quem tá aqui. Ele conseguiria sobreviver? Eu não sei, não. Eu quero ver se eu coloquei certo. 6 países e suas formas de lidar com o apocalipse zumbi. Ah, de lidar. Tá, olha lá, ó. 6. O Brasil é o quinto. Sempre foi o quinto de tudo. E Brasilzão, o apocalipse zumbi aqui. Em primeiro lugar, seria negado pelas autoridades. Até o último minuto. Quando fosse impossível esconder o fato de que mortos andam por aí e devoram seres humanos, todos os nossos políticos já estariam em alguma ilha devidamente preparada e abastecida com o uísque 18 anos. Não, cara, uísque 18 anos e... Adivinha? O quê? Uísque 18 anos e puta. E putas. A.K.A. Suas respectivas mães devidamente estocadas para os tempos difíceis onde a já tá pronto já esse aqui? Conhecida por clássico. Ah, já tá pronto já. Gostaria mais um cara pra perto. Já tá pronto. É, o Brasil, ele, né? Não é muito... se dizer, né? Tá pronto já. É, mano, pra não poder processar mais, eu preciso comprar outro verdinho daquele lá, senão eu não consegui processar mais, não. Aí vai ficar só um veículo processando. Principado de Ceilândia. O primeiro é o Japão. É, o Brasil. E aí, você já comprou aquele negócio lá pra colher a madeira? Comprei. Vai lá buscar. Comprei, vai lá buscar na loja. É, Gustavo, você era pra ter buscado, né, sua bicha? E eu... Peraí. Porra. Eu sou um verdinho. Qual que é o bagulho que a gente tem que fazer mesmo, Gustavo? Que bagulho? O nome, caralho. Você pode lavrar campos com uma semeadora. Hã? A gente tem qual semeadora? Qual que é a nossa semeadora mesmo, mano? Sei lá. Nem já posso mandar meu carro pra lá, mano. Tem que ficar atento nisso. Cadê, mano? O campo. E o Gustavo? O campo? Como assim, campo? O campo. Pera, não sei. Pera aí. Deixa eu chegar aí primeiro que eu tô pegando. Eu vou pegar o bagulho. Oh, peraí, mano. Peraí, tem um bagulho. Peraí. Eu tenho um campo aqui, mano. Peraí, esse campo é meu? Se tá verdinho no mapa, é. Como assim, verde? O número, se o número tá verde, é seu. Pera aí, mano, eu vou lá com esse bagulho aqui. Eu vou ver se é meu esse campo aqui, ó. Pera aí, eu acho que não é meu, não.
É sim, olha aí, ó, você tá no 14, não tá? Então... E esse 11 aqui que tá pronto, mano? Que 11? Ah, o 11 não é seu, não. Por que tá amarelo? 11? É, tá lá no finalzão amarelo. Então, tá amarelo porque ninguém pegou nada. Não mexeu aí. Deixa eu ver se é meu, peraí. É trigo aquilo. Então, eu sei que é trigo. Tão bom. Eu vou aqui. Quase atropelei o maluco. Maluco. Maluco passou. É. Você vai pegar madeira com certeza, Lucas. Olha o tamanho do bagulho. Gustavo. Gustavo, olha aqui. Olha aí, tá lá, tá vermelho, tá branco, tá amarelo. Tô tentando pegar. Que estranho. Peraí, eu tô voltando. Então o verde é meu mesmo. O branco não, não. Mas por que meus trem tá aqui então? Não é? Esse que é o problema. Ah, sei lá, foda-se. Ah, não dá pra entender, não. O meu trem tá aqui, vai entender. Ah, mexe isso aqui, ó. Vê se ele abre e fecha. Não, isso aí não é possível fazer, não. Aperta o B, né? Não, B não. É. Ele liga também, que é uma serrinha. Eita, garoto. É só isso que ele faz. Então, ele aqui... É, mano, pra um negocinho eu precisava fazer isso. Isso mesmo. Pessoal, primeiro vídeo do Dark. Ó, oh, o cara já tá com 7.200 seguidores, é? Ó. Isso aqui é o quê? Ah, aquele bagulhozinho que eu preciso. É esse aqui mesmo, ó. 15 mil. O trigo não tá bom de vender, não. Tá muito barato. E o tronco? Como é que se vende o tronco? O trigo não tá bom de vender, não. Tá muito barato. Novos veículos. 14 mil eu gastei. Madeira vendida. É, custo com sementes. E pagamento de salário. A limpeza, ovelhas, porcos, vacas, água, palha, capim, silagem, feno, alimento especial. É, se nós comprar a vaca, ou Gustavo? É, Lucas, funciona, funciona. Só que ele não pega. Você cortou? Não cortei, mas ele não pega. É, acho que é um foda, não deixa essa porra cair na mesmo. Fazer o quê? O Lucas vai mudar. Deixa eu ver, salvar.
Ah, então não vamos comprar nada mais não. Já que eu não tenho coisa, é. Nossa, que não tá alto o seu fone, mano. Tá. Preços. Entendi. Nossa, mano, tem um monte de bagulho pra fazer, cara. Tem muita coisa pra fazer. Ah! Tô levando o tronco. Como? Arrastando. Ele só não pega, mas dá pra levar. Como? Ah, mano, a árvore encaixa certinho, mas não dá pra pegar essa merda. Tem que ver o negócio, Gustavo. A gente tem que comprar um negócio lá. É. Equipamentos. Deixa eu ver aqui. Tem que ver o negócio, Gustavo. A gente tem que comprar um negócio lá. É. Cadê? Equipamentos. Cadê você, Lucas? Sistema de esteira. Tô aqui. Tanque de adubo. Ei. Máquina de virar feno. O que foi? Dá uma bagagem. Se ligar nisso aqui que eu consigo fazer, ó. Que merda, hein? Pesos, carro, vários. Cadê o bagulho lá? Vou guardar isso aqui então, né? Guarda aí. Colher. Arábios. E aí, vai fazer o que agora? Pera aí, né, meu filho? Tem que deixar os bagulho crescer, né? Assim, não tem que ganhar dinheiro. Não tem que ganhar dinheiro. Caralho, né? Vai só o nariz, mano. Com esse barulho chato. Ó. Uma plantação tá feita. A gente precisa, mano, do negocinho mesmo. O quê? Isso aqui, ó. Ó, cadê? Esse aqui, ó, o adubo. Tem uma assim que pegar esse aqui, ó, o adubo. 12 pila. E pra nós fazer isso, nós temos que vender, ó. Solo, trigo. Tá caindo, hein? Custo com água. É, mano, esses bagulho mesmo. Lucas, aquela hora que eu não te falei, não tava 3%? Não, quantos por cento tava GTA agora? Bata. Já faz um tempo que eu falei que tava 3. Tá 4. Vai demorar, né? Vai, pior que vai, mano. É, pelo menos é 8 horas, né? Ainda bem que é essa internet, porque se fosse a minha de 2 megalão antigamente, fia, tá 0,8%. Que ele aqui, ó. Gastou muito dinheiro. Fazer o quê? Mas tá bom, pelo menos nós temos um bagulho pra cortar e depois nós compramos um negócio. Que é 54 mil. Elétrica, então. Hã? Eu tenho que elétrica. Esse veículo serve para transportar troncos de árvore. Depois, né, compra a serra elétrica, é barata, né, cara, não. É, porque ainda tem um bagulho pra cortar, né? Porque esse negócio... A gente precisa de quê mesmo? De adubo, né? É adubo. É, tá 12 mil. Eu não vou na loja porque eu não consigo comprar nada, né? Sem dinheiro. Que estranho, mano. Tá 12 mil. Não, não consigo vender a pessoa.
que maravilha, que delícia. Você não vê nem maluco aqui. Acelerando, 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 acelerando. Virou, parou. Uhum. Virou. Acho que não consegue, não dá pra tombar esse, o carro nesse jogo, não. Oi. Que? Hã? Ai, bicho, o Guilherme tava assim, ó. É, o bagulho aqui. É louco essa porra. Não, o Guilherme tava deitado e tava assim, ó. Eu juro que ele tava assim. E que é isso, ponte? Você pode reabastecer os seus depósitos de água. Ai, caralho. Essa fonte. Na água. Tem uma água bonita aqui. Da porra, hein? É, da porra que eu bati na minha garrafa. Tem trigo. Tem que colocar os negócios aqui dentro mesmo. Pra abastecer os negócios. Aqui, ó. Aqui, ó. Tem uma porta. Aí escolhe os negocinhos pra abastecer. Aí o que vai dar o dinheiro. Deixa eu ver o que tá dando dinheiro aqui. Ah, só girassol mesmo. Girassol e amendoim. É. A canola já acabou mesmo. Caramba, esse pessoal aí gosta, mano. Ah, é só isso mesmo. Só, a gente vai ter que só esperar mesmo, que não dá pra comprar nada. Mas tem que esperar o bagulho crescer. É. E também tem que esperar virar o dia. Deixa eu ver se as galinhas já colocou. Cadê os ovos? Tá aqui dentro, já peguei já. Aí fica aparecendo na minha tela, um mais. Aqui é o outro aqui. Mano, minha sensibilidade, como que é a minha sensibilidade? Nossa, a minha tá uma bosta. Tá durona. Ah, mano, tá mó raiva isso. Pô, que estranho, mano. É 3 horas, cara. 3 o quê? Mano, tá de dia ainda, precisa. Nossa, mano, passa o horário muito devagar, minha hora aqui. Aqui é o quê? Ah. Passa o horário muito devagar, mano. Ó, dá pra pegar ela. Pegar o quê? Aí o objeto é pesado demais. Mas dá pra pegar ela. Aí o objetivo. Não dá pra pegar não. Ah, então é por isso que. Então dá pra. Então, Gustavo, dá pra gente pegar a serra e cortar ela no meio. Mas a gente vai pegar, vai colocar isso aonde, mano? Ah, então é por isso que. Então dá pra. Então. Ou dá pra cortar em cotoco. Então, isso que eu tô falando, dá pra cortar em cotoquinho. Esse quanto de dinheiro? Você tinha? Você não tem nada, né? Ah, dá pra você comprar as coisas se você for vender comigo. Deixa eu ver quanto que tá, ó. Os bagulho tá meio que na porra. Deixa eu ver se eu consegui te dar. Dá pra você comprar as coisas se você for vender comigo. Na porra nenhuma. Caralho, viado. Esse aqui tá 5 mil fiação. Olha pra cima. Não dá pra te levantar, não. Não, então. Eu vou ver. Tô em pé ainda? Tá. O que, que é isso aqui? Olha aqui pra mim. Ué, olha isso aqui, ó. Pra mim eu tô agachado, ó. Olha aqui, Lucas. Pra mim eu tô agachado.
Nossa, que merda, mano. Pra mim, eu tô agachado, mas... Ah, pra mim também eu tô agachado. Oxi. Eu não mudo a porra, né? Não muda nada. Mandou uma vara no bufante. Ó, aqui tem uns bagulho pra usar, um negócio louco. Aqui a semente. Ainda pegar um bode, peraí. Ó, aqui tem uns bagulho pra usar. Conseguiu pegar o bode? Não. Aqui a semente. Não dá pra pegar porra nenhuma. Não dá pra ser um bode. Nossa, acessibilidade tá fogo, hein? E o outro meu campo lá ainda tá pequeno ainda. Mano, peraí. Ah. E o outro meu campo lá ainda tá. Você que tá controlando? Uhum. Sou. Eu vou aqui, ó. Eu preciso comprar mais um desse, mano. Pra poder ajudar, pra poder a colheita ficar melhor. Eita porra, bati em tudo. Bati em tudo aqui. Pior que tá 100% tudo, mano. Isso que é foda. Você achou isso aí? Não, achei que não era isso, mas eu consegui pegar. Eu não cumpri meu trabalho. Tava pegando fome, meu namorado. Como é que eu troco então? Como é que eu troco? Ó, fica os bagulhos pisados no. No coisa. Ó, Lucas, só observe meu batidão que eu acabei de fazer, ó. Ó, observe, ó. Meu Deus do céu. Aprendi. O quê? Aprendi como se usa o meu. É, o que que tá dando mais? Canola. Vamos fazer canola. Aprendi. Canola. Aprendi, Gustavinho. O quê? Tá como comer um cu. Quem gosta de dar o cu? Tá então deitado. Aqui. Então aqui. Quem gosta de dar o cu, tá sentado. Pera aí, só vai sério, cara. Faz isso não, mano. Não, vai comer, vai comer. Ficou o quê? Aqui, ó, ficou um pedaço aqui. Ah, é? Fazer o quê? Que? Ele já não tá andando.
bagulho. Ah, louco. Vou deixar ele logo aqui, senão. Mano, por que esse aqui não tá crescendo, cara? Eu queria passar os dias, mas não dá pra passar. Seu parabéns, você soltou o bagulho. Você é burro, é? Dá pra pegar o bagulho de novo. Eu sei. Ó, eu tô azar, eu tenho só uma impulsãozinha aqui, ó, eu vou pra 10. 10 que? 10 que não, pelo menos. Ó, vamos ver quanto tempo eu chego a 42. 1, 2, 3, 4. Mano, aquela área tá 6, feita já? Deixa eu ver aqui. 6. Vê se ela tá limpa. Acho que já tá feita já, mano. Não é possível isso aqui não tá feito. Já tá feito. Já tá feitinho já. E como que é o freio de mão nesse jogo? Ah, Lucas, eu só acho que não tá crescendo porque você não plantou nada aqui. Parece o Gustavo, né? Não tem, cara. Ele tá plantando. Parece o Gustavo, né? Lucas. Não, ó, quando ele vai fazer isso aqui, parece o Gustavo, quando o Gustavo faz isso aqui, ó. Tem, cara, ele tá plantado já. Não parece? Sei lá. Faz aí, Gustavo, ó lá. É só enviar, cara. Deixa eu lascar. Então se liga, não bate na cobra, eu vou dar no canal do Lucas, ó, tem. Meu carro tá... Entendi como... Eu achei isso, mano. Entendi, Gustavo. Ei, você vai querer arroz com linguiça? Eu? Eu não, Gustavo. Hein? Já comi. Vai? Vou. Posso se esquentar? Uhum. Luca também? Que vou? Vai comer arroz de filé de frango? Vou. Então vou esquentar o arroz, viu? Tem como? Tem como alugar? Tem como alugar? O negócio aqui, olha aí. Eu consigo alugar, ó. Você vai dar quanto? 960. Por mês? Sei lá. Eu vou alugar, viu? Não tenho dinheiro mesmo. Foda-se. Eu consigo alugar. Eu quero uma melhorar. Você vai ficar devendo. É. Caralho, tem como alugar, mano. Vou acelerar. Ah, tomar no seu Google, vai pra porra. É, aluga logo tudo, logo que tem. Vai lá buscar, Gustavo. Peraí, olha aí como você tá, amiguinho. Olha como você... Olha a situação. Eu vou pegar um... Eu vou pegar um peso pra nós aqui. Ô, Lucas, como é que você tá? Não, olha na sua tela aí, você vê como... Eu vi, você tá todo trombado. Compra. Eu quero vou comprar. Fica na primeira pessoa pra ver como você fica. Ai, que horror. Era na loja mesmo, foi desgraça. É. Ah, quebra o controle. Não, eu vou fone, bota uma porra com o controle. Mano, você foi colocar na loja tão longe. Desgraça. Aí já que já dá pra alugar mesmo, mano, já vai logo, vou logo pegar logo o negócio aqui. Pega o bagulho pra pegar tronco de madeira. Que tronco? Pegar tronco de madeira, porra. Hã? Pega madeira! Madeira? Não, meu Deus do céu, você é burro! É. Pega árvore. Pra que pegar árvore? A gente não tem o bagulho pra pegar árvore sem você. Você quer comprar a serra? Não tem como alugar o bagulho não pra colocar árvore, imbecil. Mas como é que eu vou alugar se o negócio que você vai pegar lá já é caro? Você já tá embaçando pra pegar o negócio. Porra. Se eu vou pegar esse bagulho aqui e for alugar, é 4.320, caralho. Quer porque eu alugo essa porra? Ô, desgraçado. 4.000, porra, pra alugar essa merda, pra pegar árvore. Se eu negócio, vou alugar essa rola, não, viado? Se o negócio é 54.000, né? Vai ser barato. 80 dias. Fica 80 dias pra alugar? Tem como alugar um trator, eu vou alugar porra de trator. Eu quero alugar o bagulho lá, cara. É, o bagulho lá pra fazer isso aqui, ó. Quero alugar isso aqui, ó. O quê?
Mas eu nem vou alugar, não vai compensar pra mim alugar isso aqui. Ó, vou alugar por 600 e pouco. Não, eu quero comprar isso aqui pra ficar pra mim. Oxe, eu vou alugar porra nenhuma. Vou alugar uma rola bem boa pra, pro Gustavo. Ai, fora. Aí pelo menos nós não fica aí esperando essa porra crescer. Bati. Não dá nem pra pegar a motosserra, mano, que não vai ficar... Não, eu vou pegar a motosserra. Não, vou pegar esse bagulho aqui pra lavar o nosso carro. Não, mas eu vou aqui, meu carro bugou. Ah, também, né, um imbecil dirigindo. Torre de água. Ah, não, não vou pegar não, tá muito caro. Agora que eu tô com pouco dinheiro, aí tá caro mesmo. A esteira rolante são moto alternativa de carregar os seus rebotes. Então, essa esteira pega material no chão para carregá-lo na próxima esteira rolante. Mano, eu vou alugar essa merda logo, vai que essa merda tá barata mesmo. Eu não vou ficar embaçando pra alugar essa porra, não. Vamos alugar logo. Entendeu? Já alugo logo, já vou pegar logo com a rola do Gustavo. Pegou a rola. Ah. Onde você tá indo, Gustavo? Não. É o que você gosta mesmo de fazer, né? Que? O maluco passou por dentro do trator. Olha isso aqui. Olha isso aqui, Lucas. Olha isso aqui. O maluco dentro do pneu. Olha isso aqui. Não é porque senão o pessoal vai querer ficar atropelando direto, né? Tô chegando aí, pessoal, me espera aí, tô chegando aí. Nossas coisas estão tudo aí? Tá. Já aluguei duas coisas mesmo. Comprei um bagulho aí. Isso, parabéns. Tô chegando aí, né, imbecil? Você é desgraçado? Eu vou pegar o caminho dos carros. Eu vou te esperar. Isso, parabéns mesmo, meu caralho. Vai logo, corno. Você é muito lento. Porra. Leva-me pra casa já, você fica bem bacana. Vai esquecer o arroz. Sobre. Eu vou. É um trator, imbecil, não um carro. Eu sei. Tô indo, ó, peraí. Ó, da hora de ir em primeira pessoa. Aí você entra aqui na loja, pá. É, já chegou, viado. É aqui, ó. Ó, Lucas. Seria um lobisomem passou no jornal já, ó. Hã? Ó. Que? Olha. Seria um lobisomem, ó. Isso é uma merda, isso aí é fantasia, cara. Ah, meio foda. Du-da-da-du-du-da-da-du-du-da. Du-da-da-du-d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 u-da-da-du
Exatamente. Que louco! Peraí, vó. A gente tem que ir lá, senão vai ser os negócios. Que porcaria é essa aqui? Nossa, mano. Que? Celeiro. É logo, Gustavo. É logo, deixa eu jogar aqui. Vou deixar aí, depois eu me viro. Você for mexer com alguma coisa? Com aquilo lá. Meu tá lá? Meu tá aí, irmão? Se quiser jogar ali, pode jogar. Eu vou com. Ele não sabe jogar. Explica pra ele. Poxa, como é que eu vou fazer isso, meu Deus? Como é que eu abasteço? Isso, cara. Será que aqui embaixo? Não. Tem como ser aqui embaixo? Não, tu tá pegando o trem, tá enfiando no seu rabo? Não. Meu Deus do céu, cara. Não é aqui, cara. Pronto. Não é aqui também, não. Ah, é, cara. Tem que ver o negocinho lá da... Caralho, como é que eu vou encher esse litro aqui, viu? Eu peguei os dois e agora? Agora eu tô meio no cu bonito, hein? Como é que eu vou encher? Não, você aí, bicho. Não, não move essa porra, não deixa esse negócio aí. Oh,
Mano, eu quero saber como é que eu vou encher essa porra. Não é que enche. Não, tem. Falta tudo. É aqui. Ei. Não, não é aqui não. Na fazenda. Nossa, vai ficar difícil pra mim encher essa bosta, hein? Eita porra. Comprei dois bagulho aqui, mano. Agora fodeu. Como é que eu vou encher isso? É só aqui nas casas mesmo pra não poder encher. Revifa. É, vai ser foda, porque eu não sei não. Lucas, seu prato tá na mesa, tá? Tá. O que que eu tenho que comprar pra poder encher essa porra? Meu Deus, Guilherme, meu, você só enche o saco, hein? Mano, como é que eu vou abastecer isso, mano? Como é que eu vou abastecer? Fazer as duas melhorar as colheitas dos seus campos. Deixa eu ver. Caminhão, tá caro, mano. Duas passadas dessa aqui. Esse eu acho moço. Não, acho que não tem como ver, não. Ai, eu dou. Parece que eu pego, pesquisa aí, mano. Parece que o pessoal tá assistindo. Pesquisa aí essa merda aí. O pessoal tá aí, bicho. Toma isso. Eu desbloqueei. Oxi, como é que eu vou fazer isso? Tem que ser na casa de... Tá aí, Pinto. Pera aí. Sai do veículo. Tá concluído. Concluiu aqui. Aonde que é, meu Deus? Aonde que é, meu pai? Gasolina, moinho, agregadores, gasolina. O que é isso? Fazenda Mari?
Deixa eu ver aqui. Cadê o YouTube? Por aí. Meu Deus do céu, né? Tem que escrever, porque aqui não acha, não. Acha? Que porra de acha, cara? Uma demora da desgraça. Aí, mano, cê é louco. Ah, bicho, que não tá achando nada. Só achei assim mesmo, só... É... Vamos fazer o quê? Como encher... Tanque de adubo. E o trem vou usar não, Baitô? É, Baitô? Que é, cara? Vou usar o trem não? Não usou o tempo pra comer seu butico, gordo. Meu Deus. Aí, trator. Meu Deus, Guilherme. Meu Deus, Guilherme. Ai, encheu o saco, mano. Que porra, tio. Salve, salve, GT, beleza, mano? Cara, que merda aqui, mano. Como é que funciona essa porra aqui? Porque eu não sei abastecer o adubo. Vou colocar pra carregar o celular. Do pesquisa, louco. Eu tô fazendo o quê? Pesquisa.
que eu vou colocar pra ele. Ai, meu cu! E o Shrek? E o Shrek? Já tá frio. Como é que é? Ah, sim. Eu vou lá comer. Vou por aqui no coisa que leva aqui. Vamos coisar. É, senta aí na cadeira. Salve. Tem que ver se essa porcaria, porque o adubo não se abastecia. Tinha que ser. Aí, senta aí na cadeira. Aí. Um carrega. Senta aí na cadeira. Não quero! Ô, Lucas, é como eu abastecer o adubo? O adubo. O adubando. Tanque de adubo. Tanque de adubo. Só sou o que eu pino seu caso no curso, a porta. E aí? Tá beleza, Badante. Hum? Tá beleza. Vou barato ali, conectar no trator e varar o campo. Tá bom, e pelo fim do dia, a primeira coisa que eles fazem. Primeiro eles fertilizam com aquele. Deixa eu até ver quanto que é também. Tô mandando tal, mano. Pagador de fertilizante. Sabe o que é? No TikTok. Meu Deus. Que é a mulher que tá com a roupa da Maria? Ah! Ah, se lembrou. Aí, só vou pra cá aí, ó. Eu quero plantar. Deixa eu ver aqui. Aí, ó. Aqui ó, empréstimo. Achou que 75 mil. Muito. Eu só fui lavando de bicho hoje. Vou comprar um carro, né? Deixa eu voltar, se eu não pagar ali. Pra trabalhar. Tratou pra trabalhar. Mano, aí parece que a gente ficou 149 minutos. Passou rápido. Quando já ouvi que não parece uma capa. Lembrando, galera, que já deixa o seu like aí, já se inscreve no canal, chama os amigos também pra assistir. Meu status, você tava assim. Gravar vídeo pra mim e editar, quando fica mais difícil. Ah, vamos aproveitar aqui. Você tá traduzindo aí, Lucas? Você tá entendendo? Não tem nada por enquanto. E não aumenta o preço.
nada, comprar. Não, tá gelada, não tá quentinha. Ah, vai no Lucas então. Não, cara, sai fora, sério. É mó frio da porra que vocês estão com essas graças, gente. Ah, tomando seu cu. Vou esquentar. Caraca, tá mó gelado mesmo. Por quente? Essa porra tá vazia, mano. Quero ver como é que ele vai encher isso. O quê? Calma, a gente consegue assim, um milhão. Tá fumando, né, Gustavo? Deixa eu ver se eu gosto. Eu não vou ter você do shopping internacional. Não tá gritando igual a bicha, né? É mesmo, eu não vi aquela porra ali, não. É o fim da minha vida. Hoje, ó, ó que pera, você... cara, eu tô ouvindo essa porra. Me fala, o Lucas gastou 4 mil, eu só gasto. Meu Deus. Ah, bicha. Sou tarado. Sou tapado. Cara, eu tô perdendo tempo com essa porra aqui, mano. Eu podia fazer um teste, mano. Eu pensava que era inglês. Vai se fuder. É português, o cara. Nossa, fala. Nossa, que merda. Ah, Lucas, vai, com a máquina que anda só 20 km. Vou andar com a máquina que anda no seu rabo. Pra você, deixei na garagem. É mesmo. Meu Deus, Guilherme, para com essa chatice, mano. É que agora parou do barulho, deixa eu ver se você aqui faz. Agora sim tá fazendo. Aprendeu? Ó. Não, ao vivo. Não. Ah, não, não é ao vivo. É diz ao vivo. Você tá chegando ainda. Não. É diz ao vivo. Olha lá. Nossa, bem... Peraí. Ei, Lucas. Agora foi. Ai, meu Deus do céu, o bagulho tá certo, mano. Eu dá tô volta logo. Comendo um rabo aqui bom, gostoso. Roubaram o travesseiro do Gustavo. Aí, cara, tá certo essa porra aí. Olha ali. Soltaram. Aí o trem, pega o trem. Inteiro, aí depois eu tenho que vir com o arado. Pega o carro agora, a caminhonete. E agora eu vou fazer o quê? É... o bagulhozinho que eu comprei, né? Como que enche? Enchendo. O dinheiro tá descendo. Contratei lá o cara pra adubar o campo. Ele tá comendo a nossa grana. Como abastecer os semeadores? Tá ganhando em média de 4 a 5 mil por cada... cada reboque desse que a gente tá vendendo. Estou variando entre a média. Isso já? Vamos lá então. Olha só, no, o resumo do mapa, não é no resumo do mapa, é nas configurações aqui, ó. Temos as configurações, né? Então, este reabastecer assistente combustível aqui e reabastecer assistente sementes. Então, tem todas essas coisas aqui, ó. Acho que daqui até aqui embaixo. Todas essas coisas. Se você deixar tudo ligado, o trabalhador vai ser milagroso. Vai fazer aparecer... Entendi. Entendi. Olha a sensibilidade da câmera, arruma aqui, ó. Onde? Aqui, aqui, ó, sensibilidade da câmera. Não. Restaurar, deixa eu ver.
Então aqui já tá feito já, mano. Como é que tá ficando do outro lado? Como assim, bem foda. Ah, deu bem foda. Bem foda. Foda, Guilherme, mesmo. Né? Bem foda. Sim, já ouviu. Bagulho, né? Aqui tá concluído já. E nunca conseguiu fazer o negócio? Uhum, conseguimos. E aqui já tá concluído já, né? Já. Só falta só. Pronto, já é. Então é só deixar o cara fazer o instrumental dele aqui. E aí, fez o bagulho de tudo? Valeu, Guilherme. Nossa, bicha. Vai usar o celular? Não, pode usar. Nossa, olha um bagulho. Agora vai crescer mais rápido os bagulhos. Vai. Tem mais nada pra fazer aqui enquanto? É. Aí eu vou fazer isso. Vou no online não dá pra deixar o tempo passar mais rápido, não. Stop. Não, viado. Ó, viado. 5. 5. Meu amigo de tirar a Bibi. Nossa, é tudo. Você falou que a Bibi é ruim, a Bibi não é porra nenhuma. Você ganhou? Não. Mas a vontade, tipo, por exemplo, se você... Se alguém tá perto de você, tá com pouca graça, você dá uma macetada no maluco, o maluco vai pra onde? Vou comprar mais ingresso, comprei ingresso. Vai jogar? Não. Ganhei. Aham, você tira. Como que é o barulho? Eu vou jogar combate, vou jogar com uma Spike. Que eu quero logo conseguir essa caixa épica. Glow Gênio, agora eu quero todo mundo subir pra classe 10, porque já é ouro ali, entendeu? Eu subi o Gênio já pra classe 10. Classe 10. Agora eu tenho que subir um pouco, um monte de gente. Tem uns que já é mais do que classe 10. Ah, eu desisti de jogar praticamente. Tem alguém me assistindo, você não é o bicho? Não, eu tô me lembrando. Tem alguém me assistindo, você quem é? Qual um dos brothers mais chato pra você? Dynamite. É, Dynamite, Barley, Coach. Coach é chato. E Shelly, que é o poder dela, é o capeta. É. É só uma, você morre, não entendo. Caralho, viadão. Você não vai acreditar. O quê? Que bicho? Tem que fazer isso, né? O quê? Eu tenho que fazer esse negócio aí que não tá aparecendo com esse carrinho, não tem? Corre negada. Não. Corre negada. O carrinho fez só pela metade o bagulho aqui. Nossa, a Penny é muito lixo. Que Penny. Ah,
tava assistindo, né, bicho? Tava. Essa pena é muito ruim. Pene velha, pelo menos ganhou um troféu. O picolé, picolé. Vai jogar? Vai jogar. Eita, Deus. Agora eu quero saber isso aqui, que eu tô perto, ó. Ó, de classe 10, bicho. Pouco. Marcolé, tô jogando, tô entrando, ó. Aí, ó, bicho. Guilherme, você falou que eu não pego ninguém? Desculpa. O Brock. Vai, porra, pega. Olha o Bradley, desgraçado. Não dá pra olhar a hora nesse jogo, não, filha da mãe. Ah, tá. 9h30. Já vai demorar pra chegar ele. Acho que ele já terminou já o bagulho que tem que fazer. Algo que só vai falar de Dinamarca, tá vendo Dinamarca, seu saco. Ó, ó o Car, vem, Car. Ah, o Calzinho, coitadinho do Calzinho. O Cal vai me matar. E o Barley me matou também. Vamos, Bro, que eu convido você, filho da mãe, puxa. Não bota a cara, não bota a cara, não. Pronto, terminou já. Eu tenho raiva desses caras. Os caras ruxam pra pegar aquelas energiazinhas. Eu tenho raiva, é um lixo. Eu quero jogar com um cara que dê, que não tem um bot. Sensibilidade da câmera tá uma rola, vou arrumar aqui. Um greco. Vai, seu mole. Pronto, vou deixar o tempo mais rápido. O tempo mais rápido? Aí pronto, 120. Eita porra, que isso? Vai ser rapidão? Lógico, cara, tem que aumentar, né, filho? Por quê? Trânsito ligado, terra normal. Por quê? Você quer aumentar? Não. Lento normal. Combustível padrão, reabastecer, tudo coisa. O combustível é o quê? Gasolina, diesel? Hein? Não. É o quê? É água. Não, é sério. Não, é sério, cara. Tô falando sério. Tô brincando, não, não sei. Eu não sou brincando. Vem, Piper. Vem, Piper. Aí, Piper quer ficar de longe. Piper é bem esperto, né, pessoal? Tô tirando a sua roupa. Ah, Piper. Eu tô tirando a sua roupa. Aí, ó. Pô, de noite, ó. Aí vai amanhecer. Já vai amanhecer? Como é que eu vou... Veja seu controle aí, Gustavo, senão não vai desligar o seu Xbox. Daqui a pouco você vai... Não, sai! Guilherme, onde você foi parar? Eu tô aí. Tem que aumentar o tempo, tem que deixar mais um tempo veloz. Daquele jeito. Caralho, 1700. Por que deixar o tempo veloz? Abaixou aqui. Abaixou. Tem que estar olhando isso aí, Gustavo, ó. O quê? Olha isso aí, ó. Onde que onde olha? Aperta o start aí. É, janela da ajuda, modo da autônomo. Eu só consegui receber dinheiro. Não, você também pode vender as coisas e receber dinheiro. Acho que você pode comprar algumas coisas também, sei lá. Gustavo! Instala a câmera. Quem intercede de novo. Sensibilidade. Aí, ó, melhorei minha sensibilidade, ó. Melhorou e a bicha que só melhorou. Start, né, meu filho? Start. Startizing. Sensibilidade da câmera, 300. Sensibilidade da câmera, 300. Configurações em geral. Cadê? Porra, eu não sei, eu só vi o câmera. Tem que ir passando, né, meu filho? Você é burro? Não, Gustavo, não é burro, não. Eu acho. Eita, porra, é por dia, cara. Por quê? Eita, pera aí, pessoal, vamos ver essa merda aqui, Lucas, mano. Lucas, quando eu comer, aí o tempo passa, menos de 3, pagar. Precisa 4, parar de pagar, velho. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Essa Shelly é muito burra. E eu tenho que coisar, mano. Cara, como é que eu vou ver que os bagulho tá pronto já? Frango, fi. Ô, Lucas, como que eu passo pra essa merda desse outro lado? Olha. Ai, pessoal, pera aí. Dificuldade, sei. Percebe como é que você vai passar, meu filho? É assim, ó. Ó. Desse jeito. Ai, noia. Você deixou 100 qual? 50? Deixei 300. 300.
Conta separada, permissão dos jogadores. Conta separada, não. Da puta. Conta separada, não. Criar novos. Ajuda, Shelly, sua vagabunda. Permissões dos outros jogadores. Contratar assistente. Ajeitou a acessibilidade, colocar tá? Veículos, vender veículos. Vai, 6. Negociar animais. 5, 4, criar novos campos. 3, 2, aí, ó. Conta separada. Ligado, desligado. Pronto, filho. E aí, será que tá crescendo os bagulho tudo? Aí, ó, tá crescendo. As 3 plantações já. Também 12:54, 56, 3 horas da manhã. Deixa eu chegar até as 5, mano. Você fuma, é, Lucas? Só o Branco fez isso. Que segundo. Me fala um carinha pra ir no futebol, sabe? Morte. Eu não tenho. É o primo. É? Não, a gente precisa. Nossa. Depois. É... Nossa. Nossa. Vai morrer, louco? Arroto. Arroto, arroto, arroto. Matei. Não, eu mato. Eu mato um leão e vejo um Frank. E tem um primo na equipe dele, dá uma raiva, né, pessoal? Você vai de o primo e vê um o primo no time deles. Eu tenho uma raiva desse jogo. Caralho, você não manda no capote. Vem, ó, prima. Vem, vem, Léo. Ele me travou, ele me bugou. Ele me bugou. Me bugou. Olha isso. Eita porra, aí fode. Daquele jeitinho, daquele jeitinho. O cara fez... Muito burro. É quando o gordo não tem o que fazer. Não, quando o gordo não tem o que fazer, isso eu digo. Daquele jeitinho, eu vou beijando a sua chefe. Meu Deus do céu. Vamos lá, Rosita. Canola, canola agronexius. Agronexius. É a nebrina, Lucas. Tô vendo. Nebrina? Não, uma rola. Rola boa. Onde que para o tempo, tempo real. Me ajuda, então. Filha da puta. Ei, que vai matar o carro. Tem que deixar amarelo, né? Tem que deixar amarelo. Vamos aumentar mais um tempo, vai ser terrível. Deixa eu aumentar o bagulho amarelo. Safado. Vê como é que tá aí as plantações, Gustavo. Você fica só brincando, mano. Tá tudo crescido. Tudo crescido não, tá verde, imbecil. Tem que ver, tem que ficar amarelo, né, imbecil? Eita porra. É, só porque você falou. Amarelo. Sério? Buceta. Não, o bagulho apareceu na minha frente. Do nada subiu e ficou amarelo. Sério? Pera, meu amigo, que eu falou que vocês tinham 36, 37, 8, 9. 7 horas já. Imagina o tempo na vida muda real. Pro, assim. Muda pro grandão lá, Gustavo. Grandão vermelho. O Gustavo é muito lento, mano. Lento? Você é lento, Gustavo? É, mano. Só é lento. Lento é foda. Gira isso aqui tudo? Não, meu filho, não é pra tirar isso daí não, né? Você é burro, né? Beijando sua roupa, vai, vai, daquele jeitinho, daquele jeitinho. Eu vou beijando a sua roupa, vai, vai, me esquecer. Vou beijando a sua roupa. Filha da puta. A bola parou na linha, só esse jogo é mentira. Que inventou essa ponte, não tinha nada pra fazer, vai se lascar. Perdemos. Eu falei pro Gustavo, pega o grandão e vê a plantação se tá amarela já. Ele vai e ele tá andando com o grandão. Essa plantação aí não. Ei, Gustavo. Mas esse aqui tá amarelo, seu loiro. Ô, Lucas, você é uma moia. É pra tirar ou não é, desgraçado? É pra tirar. É ordem de... Ah, tá aí. Agora eu vou parar o tempo. Vai parar o então, tempo? Tempo real. Daí, daí, sai do grandão, sai do grandão. Sai do grandão, noia. Agora sim, mano, a plantação tá amarelinha. Aê, noia. Por que sim, né, meu filho? Vai esperar o bagulho da plantação passar rápido. É devagar, igual o rabo do Guilherme. Igual o seu, igual o Noia. Vai, seu. Ó, oh, então quer dizer que tem uma tarinha? Meu Deus do céu. É uma tara. Você acha a tara boa? Às vezes eu falo pro Gustavo prender esse cara e o Gustavo. Vai se lascar, vai. Você que é arrombado. Ó, oh, aqui dentro? É, eu vi. Não, para.
Que foda. Aquele jeito. Esse calor me aquele sentia ser bom. Aquele jeito. E eu vou dizer na sua é? Bunda, vai dizer. Mas esse calor me sentia. Coloca esse negócio aí desse aí pro zumbi, você mata. Dá pro seu cozinho. Eu vou dizer na sua bunda, vai dizer, vai dizer, vai dizer. Olha que foda. Aí sim, aumenta. Tira os negócios pra mim que o salão grande soube tirar. O quê? As calças. Naquele jeito. Não, eu falei, Guilherme, tira os negócios pra mim aqui. Tira essa caspa aí. Esse caspão. É. Sabe nem tirar o seu cu. Só tem caspa na frente aí, Gustavo. Aqui, ó. O que não falta no Lucas. Mano, eu quero saber como é que para de. Da bunda. Ah, isso aí é só com você mesmo, que você já sabe. Se lasca. Aí, aí tem caspa, Gustavo. Quero parar de coisar, mano. Pagar aluguel. Como parar de pagar aluguel? Já parando tá... com as mãos. Você já tá devendo dois e pouco, né? Eu falei pro Lucas. Falou o quê, desgraçado? Lucas vai parar, vai ficar devendo. Ah, esse cão da pena tá enchendo o saco. Deixa eu ver. Nossa, parece um gay. Tira uma foto. Mostra pra ele. Olha só, olha como vocês estão. A Tara fez um gol. Gordelinho. Sai daqui, cara. Pra esse viado, mano. Igualzinho. Meu Deus. Que horror. Meu Deus. Pegou o meu. Pô, oh, com esse carrinho também tem como usar ele, Gustavo. Quer frango, eu filho? Também faz as coisas. Faz o quê? Ó. Vamos, Rochelle. Quer frango, filho? Vamos, nego. Quer frango, filho? Vamos, nego. Quer frango, filho? Tem como levar os bagulhos lá pra vender. Vamos, nego. Entendeu? Uhum. Só isso que ele faz? Eu não sei o que ele faz mais, não. Tem que descobrir. Aperta ali, B. Aí. Pra ver se ele faz alguma coisa mais útil. É, não, ele faz. Só acende as luzes. Nego! Deixa eu ver o que tá. Nego. Fizeram gol! Esse cara é muito lixo, não dá pra jogar. Não, vai tomar no lixo. Ah, quem fez essa porra é pra excluir esse lixo, né, Lucas? Mas não vai se lascar também você. Vamos de coach, agora o negócio vai ser sério. Ó, não teve nenhum coach, agora eu vou de coach, vamos ver. Não teve coach, graças. E Bibi? Finalmente. Ah, Bibi é um cocô. Aham. Uhum. Vai entrar na frente dela e ver se ela não vai... Ah, então na frente. Agora de longe ela se lasca. Olha, a equipe dela toda morreu. O que tá vivo é o Poco. E o Poco fez um gol. Meu Deus. Ah, Bibi é um lixo mesmo assim. Ela morreu. Vai morrer de novo. Oh, só cara com o time bosta. Eu não acredito. Ah, porra. Eita, tomando pau pra Bibi. Eita, caralho. Deixa eu de casa. É, eu tô falando, Lucas. Lucas, pega da caspa da onde? Do centro do seu cu. É sério? Hein, Lucas? Você pega a caspa da onde? É, daí mesmo. Sério, caralho? Então, sério. Eu sei lá, meu filho, é da pomada. Couro cabeludo? Do laquinho que eu passo, cara. Vai dar caspite. Isso aí é dúvida. E cara, Rochelle. Seu cabelo não acaba não, porra. Rochelle. Tem caspa? Muita caspa? Uhum, pra caralho. Não tanto igual assim, um dia. Não tanto igual um dia que eu passei um pente assim, eu fiquei cheio de caspa. Do Lucas? É. Nossa, Lucas, também. Caspa. Eu também, seu cabelo deve ter esconde até mindinho. Tomar do seu cu, mas não tem porra, né, de caspa. É, melhor caspa do que piolho. Não, tem nada de caspa. Não, não tem morador. Você não usa shampoo? Uso. Então. Eu uso aquele shampoo lá de tirar a caspa lá, aquele natural, mas o problema é que... Porra nenhuma, aquilo não tira a caspa. Todo mundo só fala. Lá eu uso shampoo, mas não é por causa da caspa não, eu uso lá. Tá escrito no shampoo.
Zé, ah, tomamos um golpe, se fuder. Será que o time lixo vai tomar no seu cu? Jogo lixo, mas que escura essa porra, não faz sucesso. Aí assim, já fez sucesso? Eu uso lá o negócio lá, o shampoo. A shampoo fala, zero caspa. Não, ah tá, que vai ser zero caspa, hein? Todo shampoo da caspa, Guilherme. Então, pior dos se for de mercado mesmo, é da caspa. Ô Guilherme, sai do carro aí, Guilherme, pra mim. Eu quero usar esse carro aí. Não, você vai usar outro. Olha essa porra, não. Eu uso o trem logo, vai, cara. Pronto aí, obrigado. O trem. Por que você não usa o trem? Porque não tem nada a fazer com ele. Então ele fica aí só de enfeite? Não, meu filho. Depois que a gente pegar os bagulho das árvores, alguma coisa assim, aí vai ser necessário pegar aí. Nossa, que trem é da hora. Meu Deus do céu. É, faça logo, tá bagunça. Tá, e tem um coach. Uma raiva desse jogo. Mas que não faça mais sucesso, escolha esse lixo, velho. Então exclui. Esse lixo não faz. Play Story. Então exclui. Play Story. Yeah. Olha isso, meu Deus do céu. Eu não queria parar de pagar o negócio que eu peguei. Só o negocinho vermelho, né? Porque o outro. Eu quero deixar. Mano, os caras estão dando a bola pro coach. A Penny não faz porra nenhuma, só tem esse manteiro velho. Que o resto dela é só carniça. Vamos lá, Penny. Ó, eu tenho que defender a Penny. Mano, seu Belo. Que desse do outro lado já. Pousar o jogo. Mano, vem logo. Eu vou pousar o jogo lá, menino. Vem logo um coach, mano. Faz aqui não o Gustavo lá na meia. Eita porra. Tem como não, mano. Tô tentando. Olha o gol, olha o gol. Guilherme, vem aqui. Não, não, Zé. Se liga aqui embaixo. Tem que ser rápido. Tá vendo, ó. Deu cair nas caspas. Cadê? Ó, as caspas estão caindo. Não tanto. É, Lucas, tá bem fodido. Ganhamos. Ai, lá, tenta do Isaac. Meu Deus, mano. Oi. Não. Já tirei a maioria já. Agora olha aqui, ó. E aí já tirei tudo. Calma aí. O Guilherme não fez o bagulho ontem, pedi pra ele, mas ele não fez. Ficou foi fazer um cabelo. Parecendo o pezinho que ele tá mexendo no cabelo do cu dele. Tava com seu cu. Sai do meio, Satanás. Sai do meio, desgraçado, punheteiro. Bicha, velho. Punheteiro aí, ó. Fumelho aí do crack. Também, cracudo. Cracudo é tu, que vira sempre o crack. Abriu uma caixa brown. Eu não vou abrir uma caixa brown. Pobre é foda. Eu gostava de postar todos os meus ingressos. Será que dá todos contra um, dá muito bagulho? Não. Igual com o cibernético, não. Não posso. Ah, não. Então eu vou apostar só um. Não, e se você vai apostar um, você não vai ganhar porra nenhuma. Então eu vou apostar cinco. E aí, fica de tamanho. É todos contra um? Eu vou de Colt. Não, eu vou de Shelly. O melhor é a Jessie no todos contra um. Oh, Shelly, é a Jessie, ela mesmo. Eu fui com ela. É que eu falei, Shelly. Aí, ó. Uhum. Nossa, algum cara. O cara vai de Tara e vai de Bibi. Se for rosa, é apelão, né, pessoal? Ah, foi um cara. Então não tá de boa. Não tem Shelly, né? Nossa, muito apelão o giratório dele. Ele dá só uma. Minha blusa tá cheia. Tá caindo tudo no tapete. O tapete vai ficar com o Casper.
Não, eu acho sem rabo do Luiz. A pene. Mano, acertei nenhuma porra. Sabia que esse bagulho que eu tô tirando amarelo não está perdendo dinheiro? Por quê? Que esse bagulho faz fardo. E aí eu não tenho. Vai fazer o quê, mano? É assim mesmo. Eu vou lá no caminhãozinho agora. Caminhão vermelho. Aí eu soltar meu robôzinho. Abasteci. Um minuto já. Não diga. Não, do jogo. Moleque, robôzinho. Manda bala, vai. Manda bala, vagabundo. Manda bala. 68, 69, eita porra! Ele chega mais de 100. É? Passa pra comer. Ganhamos. Vai, bicho. Ganhamos. Isso é falta de rola, mano. Rola é tu. Só foi o de Jesse. Suas bichas. Nossa, tem pena e poder. Você é uma bicha, hein, Gustavo? É porque você apostou 5. Hã? Teve um dia que eu apostei 20, eu só ganhei 200. Ah, e o que tá. Não fosse Bernard que você ganha 400 e pouco. Esse Wagles. Ah, eu quero nem saber. Agora eu vou apostar é tudo nessa porra. Não vou apostar tudo não. Que isso? Mais ingresso que pau. Vou jogar o roubo, que é o mais difícil. Roubo é o quê? Ah, coach. Você olha como que é o mapa? Ah, qualquer um, se for. Nem sei. Vamos ver, né? Ah! É, tudo que é bom. É uma rola esse mapa. O resto é, né? É o jogo que escolhe essa porra, fazer o quê? Já morri, já. Meu Deus, não acredito que vai pene também. Vai se lascar, os caras já vão ganhar, já. Dá raiva, né? Não dá nenhum dano nos cofres dos malucos. Pô, essa pena é chata, velho. Não dá pra acertar uma desgraça dessa. Não tô indo lá, tá, já. Pô, se eu já vi no canto, tá cheio. Aí. Só vem aqui, eu tô acertando o cofre aqui. Só vem aqui, vem aqui. Reforço, reforço. Só aparece aqui, só. Morri. Mano, porra, mata o cofre. Os canozinho da pena até que morreu a pena. Não, a pena morreu não. Eita, tropa. Vai, pena. Filha da puta. Mano, vai perder. Olha o coach, meus filhos. Ah, meu Deus, mano, meu Deus. E aí, conseguiu? Oh, deu o Barley! Não, eu falei o Guilherme. O quê? Sei lá, parar de falar. Ah, vai se lascar, velho. Por dentro. Os caras são um lixo, mano. Por que você cai só com o cara lixo? Engraçado, mano. Parece que é tudo bot. Vai se lascar. Os caras gostam de Barley, né? Vamos de Barley. Ah, o Barley da poção ou o Barley de mago? Quem sabe? Pronto, acabou, eu tirei tudo já. Mano, eu vou de. É, eu vou de. Poção, né? O amendoim tá dando também de. Você ganhou? É. O que você ganhou? Rico. Não tinha, tá bom. E que caixa eu ganhei? Caixa bro, eu acho. É, porque caixa bro é só raro, né? Não, dá pra ganhar lendário também. Porra! Eu ganho novo, tá bom, mais um. Na Pokédex. Já era. Já era, senhor. Vou usar ele. Sim, agora é 20 conto, meu pai. É 20 conto. Tá com meu top é 50. Tinha um monte, mano. Nesse lado aqui tinha bastante. Ai, que sabe. Né? É, o Rico não é tão forte. Fala, bicho. O Rico não é tão forte. Eu, isso eu sei, mas eu tenho, pelo menos. Eu tinha que ganhar só pra tentar completar todos os barros. Eu tenho todos os super raros, todos os raros. É fácil, né? De conseguir. Eu não tenho nenhum épico.
Épico você tem. É, tem a Pai Persona. E a Pan. Não, não tem. Eu vou vender os amendoim. Vai? Foda com o meu. É, café. Vê onde que é esse lugar aqui, é ó. Pau. É. Gomes Ridge. R-I-D-G-E. Gomes Ridge, Hana. Eu tenho um rico, filha da puta. Ah, grãos de rico soja. Chete. Meu amigo, você não está preparado para isso, né? E minha amiga. Ah, achei aqui o daquele jeitinho. Daquele jeitinho eu tô vendo a minha roupa. Esquecer. Daquele jeitinho. Aí eu vou lá então. Daquele jeitinho eu tô beijando a sua roupa. Ai, eu vi ali, ó. Daquele ali jeitinho. Ali embaixo. Daquele jeitinho. Ai, bicho. Bati meu dedinho. Nossa, bati meu dedinho. Meu Deus. Tinha que ser bicho. Eu tô beijando a sua roupa, agora eu vou me esquecer. Daquele jeitinho, daquele jeitinho. Eu tô beijando a sua roupa, agora eu vou. Eu tô comendo a sua bunda sem dó, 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 dó. Os caras tão dando dano pra caralho. Passaram do nosso dano. Pô, esses... oh, porque... sabe, parece que cara, você cai só com o cara bot, né? Ela vai atacar com tudo. Olha lá, né? Dando 80 já. Dando 80, com peso atrás. Eita porra. Meu Deus do céu. Não, quase. Eu vou faltar pique gema. Pique gema é fácil. 95, ó. Se não segurar nas ganhas. Se você tirar esse negócio de trás dele, ele bate. Tá com 50, certinho. Vamos, pouco. Pouco não, que não tem pouco. É, penny. Pennywise. Penny lixo. A penny, ela é boa, sabe? Oxi, Gustavo. Eu bati o dedinho. Eu ganhei o rico, o brown na caixa brown. Eu não, quer dizer que eu não vou ganhar brown na caixa roxa. É uma rua. Sabe o que eu percebi nessa caixa? Ah, não, não foi nessa caixa. Estranho. Tinha algum bagulho amarelo. Aí, ó. Já foi com o meu rico novo. What another way. Falta agora por aí os brothers. Oh, fumando. Olá, não tô mais devendo ninguém. No pique gema, o que que é bom, só? De dinheiro, ninguém pode. O que que é bom no pique gema? O que que é bom? Ah, vou de Brook. Não. Vou dizer. Que estranho. Então tenta vender depois, Gustavo. Tá. Não sei até pouco. Acho. Ó, o mapa é Retrópolis, não. O que já agora? Pô, tá fumando, Gustavo? Você tá fumando, Gustavo? Você tá fumando, menino de raio da pé. Tá. Deixa fumando. O tempo passar mais rápido, Lucas. Deixa o meu pinto. Olha, deixa eu passar rápido, porque já gosto de dar tá jeito. Não, não, vou deixar o tempo passar rápido na hora que o carinha acabou o negócio amarelo lá. Daquele jeitinho. Oh, tem uma raiva de jogar pra mirar no Daryl, mirar. Vai pro outro, vai só passa pro vermelhão pra ver quando se ele tá cheio. Bom, pegamos um Daryl. Tá com 4 mil, tá bom. Porra, pega a Gina, filha da puta. Não, puta que pariu. É, Lucas, tem meio mendinho. Esse cara é o único, se você bater, ele capota. Não, não tem bagulho de bater e capota, não. Ele capota e pronto. Tô brincando. Ele bate e capota? Não, ele come sua bunda. Come a sua, com maionese. Mano, tá tirando os bagulho? Não, não. Sim. Tirando e plantando. Temos que defender a cuzona da rosa. Olha, Lucas, ela ficou com a mão na marcha. Quem? Ah, fica. Mata o Brock, filho da puta. Daquele jeitinho, eu vou beijar na sua boca sem dó, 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 dó. Pega, pega, o miserável da pega. Ah, o sistema dele tá com o tanque cheio, vamos lá. Hoje não vai dar nem pra vender os negócios, mano. Nossa, porque... seus vagabundos! Eita porra!
Mano, a gente tem que pegar mais. Gustavo, eu tô com tudo. Eu sou o rei. Sabe esse negócio aí, ó? E tipo, o terreno. A gente tem que, pode pegar mais, ó. Só que eu não sei como vai pra pegar. Gustavo, o Darren. Matei o Darren. Consegui a caixa. Eu ganhei o Brawler. Rico. Foi o craque. Cracudo. Quer que eu pare o carro? Não. Sua pilha. Eu acho que você ganhou o Brawler, tô sentindo. Ganha não, porque eu ganhei o Rico. Difícil, hein? Não. Tá esvaziando? Não viu. Tá bom, ah. Ganhei 3 ingressos. Tá 3 mil. Ah, mas eu ganhei um Brawler, né? Ó, ó. Waribori, como sua bunda. Waribori, bori, sua bunda. Waribori, bori, sua bunda. Wari, 10 horas. Ah, eu tô com 1244. Tá baixando. 1244. Deixa meu celular carregando. Ori, chupa minha bunda. Ori, chupa minha bunda. Você viu que ele falou? Ixi! Tá tudo gravado, hein, Guilherme? Ori, chupa meu pau. Ori, chupa minha bunda. Quanto tempo eu dormi? Oxi, você também? Não, ele. Ixi! Guilherme, quem é que alguém te dá? E aí, pode, você vai levar lá? Uhum. Esse vai levar. Não, não vou levar não, porque, ó. Aqui, ó. Trigo, 600, tá indo tudo baixo. Tem que estar pelo menos assim, ó, 1700, pelo menos dá 2000. Então você não vai levar? Não. Ó, Tamires, quando você percebe será tarde? Eu demorei muito, velho. Tá entendendo? Percebeu? Como assim? Eita, cara. 1% Gustavo, seu coisa. Tem sempre alguém atrás vigiando ele. No GTA? Tá 13. Tá bom. É, pra mim tá instalando, né? Vai indo. Seu cono, eu queria levar porque eu ganho dinheiro. Não, cara, como é que você vai levar? Vai dar pouco dinheiro, pô. Como assim? Dá pouco, tem que aprender, que ó. Que 600. Aí tem que estar pelo menos assim, verdinho assim, ó. Chueca. Pelo menos tá chegando nos 1.700, 2.000, entendeu? Vagabundo. Se não tiver isso aqui, meu filho, nem vale a pena vender, mano. Você vai, a gente vai vou só perder. Vou beijar no seu. Fala, bicha. É, viado. Vai, bicha. Não. Eu vou continuar jogando, viado? Ah, tem um vídeo vou do Gustavo aqui. Vamos acabar a plantação nessa louca. Chueque, vai com as orelhas. Me manda. Faz o chuveiro aqui. Não, tô brincando, mano. Cadê a bicha? Ah, tem que fazer bagulho lá. Esse bagulho aqui, ó. Vou pegar um desse aqui, ó, já que tem... Te mandei, bicha. Bastante. A gente te só mandei. Vai... mandei. Pacu e curioso. Agarrou sem pele. Aqui, ó. Tem mais outro, né, que eu comprei. Por quê? É, comeu e gostou. Calma aí, pessoal. No suco. Meu Deus. Tava na comida que vocês comeram. Aqui, ó. E esse daqui, ó. Não, eu quero ver essas coisas. Esse aqui é o malabarista de catálogo. Cotoco. Esse daqui é catálogo de um ano. Aqui é verde, aqui é branco. É, cai na boca. Eu vou postar no Instagram pra falar um suquinho de catálogo. Nossa, agora o cara tá entrando. Nossa, eu vou postar. Vou mandar pra você aí, suco de catálogo. Tem gente nojenta aqui. Vou postar a foto do Lucas também. Mentira, não vou postar não. Ai, que foto? Ah, posta. Eita, posta suco de catálogo. Mandei pra gorda. Aí, mandei pra você que sabe já. Mandei pra gorda. Ufa, uma gorda, eu não sei se é gorda, eu sei lá. Chegou aí, Gustavo? Peraí. Assim, caralho, ó. E eu? O cara fez no lá no negócio lá, era... Você coloca zero... Não, é Minecraft alguma coisa lá, net. Aí vai aparecer o Minecraft. Ó, o que aconteceu? Só, bonitinho. Sem instalar. Que dava pra você, tipo...
Mas é um bagulho louco. Fumador, né? Eu tava falando. Olha aí, meus estados agora. Mas você entrou no Minecraft? Não, sem instalar, só fiz o que o cara falou lá. Acho que eu até tirei. É, você faz um baguete, você colocar o barra, alguma coisa assim, aí vai aparecer. Aí só coloca seu nome e você consegue jogar normal no computador. Olha esse que eu vi, ó. Ó, você pesquisa, ó. Você pesquisa Thanos, no computador aqui. Vou ver no TikTok também. Aí, Thanos pra quê, Thanos? Não, ó, ó. Ah, clique na mão. Começa a desaparecer. Não, não foda, né? Depois você vai ver, ó. Começa a desaparecer tudo. Ó. Oh. Que maluco. Olha lá. Aí depois aí você clica na manopla de novo, aí volta. Aí volta no tempo. Volta tudo, ó. Peraí, deixa eu ver. Deixa eu ver se essa vai parte. Valendo. Aqui, ó. Tá vendo? Já do tempo. Aí volta, opa. Tudo verde. Eu vou de novo. De novo. Some. Vai tudo sumir. Que foda, mano. Aí eu subo. Pro celular não dá aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho. Ó. Minecraft. Minecraft. Ponto .net. Esqueci como é. Aí, ó. Já era o tempo. Volta. Aqui, ó. Não. Esqueci como é que é. Tá no TikTok. Ah. Só que não pega no celular, só pega no computador. Quando o Isaac vai subir na sua bicicleta. Ai, eu disse. Não, mas é isso. Os malucos do Minecraft te ensinando, ó, a gente jogando. Sua fiação, caralho. Ai, bicho, mil. Tô falando, vai, bicho. Caralho, como é que pega isso? Olha os malucos do Minecraft te ensinando a fazer os baguetes, Lucas, ó. No nosso ainda, tipo, o novo que a gente joga. Me ensinando. Ensinando o quê? Sei lá, eu não vi esse. O sistema com redstone. Não é bicho. Então. Da hora. Oh. Vou marcar aqui mais um vagabundo que não tem o que fazer, querendo ver vídeo minha pelada. Vai trabalhar, desgraçado. Vagabundo. Caralho, o maluco deu um elástico. Esse daqui, ó. Olha só. Tô vendo. Aí, ó. É um cu de cachorro. É um cu de cachorro? Ó. Oh. A Lucas deu cotovelo. Ó, ficou lá. Meu Deus do céu. Meu. É o cu de cachorro. Deixa eu mostrar um vídeo pra vocês aqui. Pra ele. Vou. Apareceu o Gustavo postando blog. Me liga nesse vídeo aqui. Vídeo, ó. Pau. Ó. Ó, Lucas. Lucas. Porra, é essa? O macaco tá botando pão. Parece que fuma. Oh! Oh, oh, oh! Foda-se! Ele tem língua presa. Afirmar pra vocês que todas aquelas pessoas que um dia chegaram pra me falar, boa, eu vou estar contigo quando tu mais precisar de mim. Eu vou estar contigo quando tu se machucar. Não coloca não, caralho. Não sei aqui. Ah. Nossa, mano. Quando ele tá na live, o cara nem percebe. Vai tomar no cu. Foi mal, Pink. Foi mal, o bagulho da direita autorizada, eu tô fudido. Aí parece uma porra nenhuma, jogo.
tem música. Pacu de curioso. Gustavo, olha isso aqui, ó. Ô, pessoal, o cara vai mandar a bomba. Se liga, Lucas. Se liga, ó, o Pelé. Bem gostoso, né, Cláudio? Vai fumar o bicho. Tempo, você fala que eu gosto. Eu como seu cu. Vira viola de pau de cadeia, seu cu joga bosta, meu pau cabeceia. Meu pau que dura, seu cu que odeia. Que animado, cê tá ouvindo, já empurrei o saco. Se vai vir, tá pessoa, se minha bosta, eu meto seu cu. Leve de ter a memória e vestígio. Eu mostro minhas bolas e fica doidinho. De saco, pé de minhoca. Você é de quatro, carcando a piroca. Cantando, parecendo. De saco e pé de minhoca, você de quatro carcando piroca. Agora eu vou mostrar pro Lucas. Lucas, olha isso aqui. Quem você acha que é a França ou o Brasil? Ó, oh. Ó, oh, se liga. Ó, oh. Não é de susto não. Ó, oh. Eu que usava pra você. Deve ter doído, né, mano? Tomou, né? Tomou logo uma botada nas bolas. Vou mandar pra você. Nossa, tomou logo uma botada nas bolas. Trabalhei a vida inteira, meu filho, Betinho. Olha de gato safado. Tem que ficar essa porra. Mandei pra você. Você de quatro, vai comer. Esse aqui. Um jeito demais. Eita, porra. Aqui, ó. Tio Lucas. Tchau, gosto da. Mostra pro Lucas. Já vi, já. Não, você viu, imagina rola? Você aqui. Você tem um chute de Air Max no saco. É, de Air Max? Ó, o povo manda não apagar. Por quê? O que eu postei no site, eu postei, ó, esse aqui que eu postei, eu acabei de postar essa merda. Ó. Lucas. Suquinho de catar. E o povo tá mandando eu apagar. Sério? É, não vou apagar porra nenhuma. Quero ver o povo vomitando. Ó, mais um pouco, manda não apagar. Massa! Pelo de sapo, pé de minhoca, você de quatro, carcando piroca. Esse daqui, Lucas, Lucas, ó, pessoal. Vocês têm que ver rápido, esse daqui, ó, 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 ó. Pega. Ah, esse aí eu já vi. Ó, espirro, cara, vai dar o catarro. Pô, imagina, né?
O Thiago viu meus stories. Eduardo! Vou mandar tudo por você. E vou apagar pra mim. Pelo de sapo. Eu apaguei tudo pra mim, tá? Mandei pra você aquele vídeo lá. Queira bater. Meu Deus, o moleque tá quase morrendo. Vai se lascar, vai com essa roupa. Você não mandou porra nenhuma. Ela vai chegando. Pelo de sapo e pé de. Tudo aqui, ó. O trouxa vai cair no gemidão. Puta que pariu. Esse aqui que você mandou, Guilherme? Só esse aqui? Não, me manda esse trouxa na cara do gemidão. Ó, tá comendo. Tem... Ei. Sai, sai do caminhão aí, por favor. Caralho, tem muito trabalho, viado. Já cresceu os bobetes, né? Cresceu tudo. Até pinto. Já peguei esse bobete aqui, já pra fazer os bobetes. Mandei pra você aí, já, só também. Ô, trouxa. Ô Lucas, eu vou aparando aqui, tá? O terreno? Hã? Vou aparando aqui. Não, não é pra aparar não, isso aí não. Não, deixa assim. Porra, pega! Pô! Te lembra? O spoiler. Tá amarelo já, mano. O spoiler. Eu vou só salvando o jogo. Olha, a bicha coloca a manopla na mão. Quase morre. Só porque eles falaram que não era questão de força, era de vontade. Viu? Era um bagulho, só porque levantaram o... Só porque o Capitão América levantou o martelo do Thor, por causa que nem ele era digno. Ele tinha vontade de fazer os negócios, sabia? Tipo, ele tinha vontade de fazer tudo. Ele não tinha, ele não era preguiça de fazer esse bagulho. Aí a parte, olha lá. Tum. Vai dando um pau no Thanos aí. Ele é periquito. Adoro essa parte, ó. Avengers, ele vai lá e mata ela. Aí, Gustavo, essa parte que é da hora, né, ô bichão? Remove tudo daí, mano.
Esses bagulho verde tudo daí, ó. Deixa tudo limpo. Gustavo, já ganhou seus ovos de Páscoa? Aqui, ó, dois ovos de Páscoa, recheado. Gostou? Nossa, Lucas, já ganhou seus ovos de Páscoa? É fechado. Ah, porra. Pelo de sapo, pé de minhoca, você de quatro pra cada piroca. Esse negócio, caralho. Ah, é do bagulho aqui. Eu vou sair do sapo. Do quê? Termina aí esse bagulho de colher esse negócio. Eu vou terminar com você, junto com você, que o cara parou aqui do nada. Vai tomar água, deixa eu cair lá no celular. Você apertou em que setinha pra dirigir sozinho? Eu? É só apertar o B de novo. Não, vem recolhendo do lado direito aí, já era. Tá, só vou tirar só isso agora. Pronto, já era. Vai sair do jogo? Vou só recolher, só tira esse bagulho aí só. Aí vai jogar tudo bicho? Bora. Alô pessoal, vou sair aqui, é nóis. Uhul. Vou entrar logo aqui, bicho.